Bom, pessoal, eu estou aqui com a embalagem da mochila original Nike. Eu estou fazendo esse filmezinho aqui para estimular as pessoas a comprar um produto original, né? Então é a minha nova companheira de trabalho, de karatê e tal. É a Nike. É o Wash Club, uma coisa mais ou menos assim. Vem a nota fiscal. Depois eu vou dar uma olhadinha na nota fiscal, tá aqui. E vamos abrir aqui. Nossa, é uma mochila muito bonita. A embalagem da Netshoes, que é um produto original, né? É uma Netshoes. Aqui uma outra embalagem plástica, muito bem embalada, né? A mochila é bonita. E eu só estou procurando uma coisa aqui, personalizada, meu nome aqui, ó, escrito em preto. Isso aqui é meu nome, Moraes. Então eu mandei personalizar. Mochila muito bonita. Aqui na frente nós temos essa pequena repartiçãozinha aqui. Tem mais uma telinha aqui para você colocar coisas pequenas e tal. Aqui em cima nós temos outra pequenininha aqui também, que você pode colocar celular, você pode colocar documentos, você pode colocar coisas pequenas. Ela, aqui atrás, na parte de cima, tem uma outra repartiçãozinha pequenininha aqui. Você também pode pôr celular, pode colocar dinheiro, por exemplo, fica escondidinho aqui, ó, o zíper, a pessoa nem vê, ó. Praticamente fica escondido. Tem um zíper principal dela que está aqui atrás, né? E muito reforçada. Olha só. Tem uma outra repartição aqui do lado de dentro com a telinha. Você pode colocar cheques, você pode colocar cartão de crédito, tal. Aqui é a etiqueta da Nike, né? Do produto. E ela é muito grande, ela é muito belezinha mesmo. Olha só, é grande e o fundo dela é um emborrachado reforçado e as alças reforçadas. A costura aqui para você ver, ó, é muito reforçada, muito boa. Acolchoada aqui atrás, macia. Aqui o original, né, do produto Nike. Vem com essa, o símbolo da Nike, vem com a etiqueta aqui da Nike, do lado de dentro aqui. E pra mim é um espetáculo. E ela parece um triângulo, né? Ela parece um triângulo. Em cima ela funila, embaixo você pode carregar tênis, você pode carregar bola, você vai pro clube, você pode colocar, cabe tranquilamente umas duas bolas aqui. Tranquilamente, umas duas bolas oficiais de futebol, bola de futsal. Eu que pratico karatê, aqui cabe mais ou menos 4 a 5 kimonos dobrados. Então a mochila Nike, etiqueta original da Nike, né? E muito bom mesmo. Aqui tem uma repartição para carregar tênis também, né? É muito boa mesmo. Mochila muito legal mesmo, e levinha também, né? Olha. Muito boa mesmo. É isso aí. Produtos Nike, né? Compre original, evita Paraguai, esses produtos falsificados. Então seja uma pessoa feliz, igual estou sendo feliz aqui, comprando uma coisa boa e ainda por cima personalizada. Aqui meu nome aqui, né? Já veio do fabricante, personalizada, conforme meu pedido. Beleza? Então, um abraço para todos aí, boas compras para vocês. Obrigado. Tchau.